Pudim de leite sem açúcar. Você vai amar essa sobremesa, proteico e delicioso. Bata os ovos com leite ou bebida vegetal e tem tudo aqui na descrição, tá? Extrato de baunilha e o lançamento da Moon, que é o Moon Sugar Free. Uma nova opção da Moon, que é zero açúcar, rico em fibras e ainda uma opção um pouco mais econômica. Um adoçante saudável de verdade. Você vai bater muito bem no liquidificador e vai assar em banho-maria. Depois que gelar, é só desenformar. E eu coloquei por cima lascas de amêndoas tostadas e pistache. Para finalizar, o Moon Syrup, que é esse xarope incrível e saudável. A consistência desse pudim ficou incrível e aproveita o cupom Mônica Wagner no site da Moon.